E aí, pessoal, trazendo aqui para vocês um PlayStation 2 Slim destravado Matrix, modelo SCPH 90.010 NTSC americano e canadense, bivolt, com um controle, 5 jogos, memory card, cabo AV, cabo de energia. It is I, Aku Aku. My duty is to protect you. You may summon me by breaking open these crates. Call me thrice, and I shall grant you special powers. Thank you.
É isso aí, pessoal. Qualquer dúvida, eu estou à disposição.